E aí, moçada? Tudo jóia? Aqui é o Professor Lúdico e mais um tutorial. E hoje a gente vai falar sobre a terceira etapa da preparação das miniaturas antes da pintura. Então hoje a terceira etapa, a gente vai falar sobre colagem da miniatura, né? Retirada das fendas e possíveis imperfeições com massa e também a pinagem, né? Então a gente vai deixar ela pronta para receber o primer, tá bom? Também a gente vai falar um pouco sobre modificação da miniatura, porque tem que ser antes da pintura, antes do primer, naturalmente. Todas elas já foram raspadas, já foram lavadas e agora vem para esse processo. A gente vai acabar utilizando todo esse material que eu tenho aqui para enriquecer mais esse vídeo. Então pode ser que ele fique um pouquinho mais longo, mas é importante que vocês acompanhem o passo a passo para vocês aprenderem mais ou menos como utilizar. Talvez eu não utilize um ou outro uma ou outra coisa aqui, talvez eu não utilize, mas né, um ou outro produto, mas já estou colocando para vocês saberem aqui. Então, naturalmente que a gente precisa das miniaturas, certo? A gente precisa também das bases, porque a gente vai colocar nas bases, né? Nós precisamos então também, já que eu vou fazer a modificação, né? Eu vou precisar de alguma coisa, no caso aqui são vários machados que eu ganhei do meu amigo Blue Ignite, né? Meu amigo André lá de São Paulo. Valeu! Ok, e aqui nós vamos precisar então para fazer isso a cola, super cola. Como a gente vai fazer também, provavelmente nós iremos fazer uma solda fria, precisa do bicarbonato de sódio para trabalhar com os dois juntos e ter uma colagem mais rápida e mais resistente, principalmente na fixação na base. Nós vamos precisar de uma mini furadeira, né? Tá, de mão, de hobby, e os equipamentos que eu mostrei lá, né, no começo, lá no primeiro vídeo dessa série. Então hoje a gente vai usar o de bico, que vai ser interessante, e o de corte, tá, se for necessário. Também tem aqui um material de apoio, que é uma tampinha para colocar cola se for necessário e tal, uma pequena ferramenta aqui, feita aqui para mexer com uma pasta, que eu já vou explicar para que é. Um pedaço, uma madeirinha aqui para nos ajudar, né? No caso é o cabo de um pincel antigo. A pasta aqui, você pode fazer com areia e tal. Depois, na hora que chegar nesse momento, eu vou explicar. Aqui é uma pasta feita com gesso acrílico, pedrinhas de modelismo e dois tipos de areia. Areia bem fina e areia um pouco mais grossa, tá certo? Vai formar uma base bem legal para completar. Depois eu vou falar para vocês por que eu estou utilizando isso daqui, né? Uma base aqui com uma pastinha aqui para segurar, certo? Esse epóxi aqui, green stuff aqui, caso seja necessário encobrir alguma fenda muito grande. E tchan, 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 um corretor que eu utilizo, essa marca aqui, que deu certo, tá ok? Que é o que? Eu posso utilizar isso daqui também para fechar pequenas fendas, tá? Então, eu vou mostrar aqui antes, né, para já não dar problema aí com a galera aí, polêmica. Eu vou mostrar aqui alguns que eu utilizei isso, tá? Então, olha, em todas essas miniaturas aqui, eu utilizei, tá? Então todas as fendas têm um pouco do corretor e eu comecei a fazê-las o ano passado, então elas já têm aí vários meses aí e não rachou, tá? Então essa miniatura tinha vários pontos aqui bem profundos no ombro, algumas partes da pedra, e deu certo, deu muito certo, tá? Todas essas outras também aqui
eu utilizei. E também utilizei uma outra aqui que eu vou mostrar que ainda não foi pintada. Que é esta daqui, ó. Tá? Então ela também foi utilizada em várias partes aqui. Não é que eu já passei o primer, então encobriu já, né? Já fiz o zenital, então encobriu. Então aqui no abdômen aqui desse inseto aqui, tinha aqui na base da pedra tinha também. Em todas a base da pedra tinha, em alguns locais aqui da pata e tal. E olha aí, faz meses que tá aí, nem recebeu a tinta e tá resistindo, tá? Então, não sei outra marca, tá? Essa daqui deu muito certo, beleza? Vou mostrar uma de cada vez para vocês verem, né? Aqui na lorota. Aí. Todas elas, aqui, nesse espaço aqui, tinha uma grande fenda. Todas elas. Tá certo? Todas. E o corretivo conseguiu me ajudar bastante. Tá? Principalmente aqui no ombro dela, tinha um... Nossa! Tava bem, bem ruim. E olha, tampou legal e tá aí. Né? Vou mostrar todas pra vocês verem que, olha, não trincou, tá vendo? Deu um pouquinho de... Fez um pouquinho de textura, mas não trincou. Então vamos lá na terceira, olha lá. Bonito, isso aqui ficou legal. Olha lá. Né? Vamos lá para a quarta. São seis delas. Olha. Nenhuma delas trincou, tá? Então olha lá, a quinta, ó, tá vendo? Tinha tudo esse lugar aqui era um buracão, tá? Todos os ombros aí, todos os ombros das patas aí dela, olha aí, tá? Então ficou top, né? Então, de novo, eu usei essa marca e foi essa marca que deu certo, tá? Não sei as outras, não sei a de... o corretivo de pincel, não sei, não vou me arriscar, porque eu só testei essa daqui e é com essa que eu vou trabalhar de agora em diante. Vamos lá. Meu celular começou a inventar de desligar, mas é brincadeira. Vamos lá. Então tá aí, ó, tá coladinha. Poucos minutos aí, deixa agora ela secando ali. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aproveitar aqui minha câmera para eu ver bem de pertinho. Olha lá, tá vendo? Ficou um pouquinho. Né? Aqui no braço, um pouquinho de nada. Talvez eu utilize para mostrar para vocês. Mas ficou bom, né? Uma miniatura muito bem feita. Top. Ficou bom. Vamos para o. Fixação dela aqui, ela é mais fácil, então vai ser facinho de fixar, né? Na base. Essa base aqui é legal, que ela já vem toda áspera e a colagem é mais fácil. Então eu escolho aqui onde eu vou querer ela, mais ou menos. Posso colocar no centro, posso colocar mais pra frente, né? Posso colocar mais pra trás assim. Geralmente eu gosto de colocar no centro, né? Ela. Mas essa daqui eu vou fazer diferente. Eu vou colocar ela mais pra frente. Vou colocar um pouco mais pra frente pra dar uma ideia que ele tá na pedra ainda. Não, ou não. Não, vou colocar no meio mesmo. Vamos lá. Coloca um pouco disso aqui, né, de cola. Agora eu vou utilizar aquele, lembra que eu falei? Uma madeirinha aqui para espalhar. Posso colocar até mais um pouco. E vou colar. Você viu que vazou um pouquinho de Super Bonder aqui em volta, né? Só e aí eu entro com o
Bicarbonato, tá? Então eu vou entrar aqui jogando com uma pinça. Já garanti a fixação com solda fria, bicho. É, você tá doido, rapaz. O negócio nunca mais sai daqui. Que aí fica sequinho e acabou, né? Só precisa tomar cuidado para não o Super Bond não pegar, no Super Bond não pegar na miniatura em nada, tá? Você pode também empurrar com assim, ó. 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 Aí você tem certeza que caiu em todos os lugares, ó. Que beleza, tá? Professor, posso já tacar Super Bond em volta e Super Bond em volta e aí jogar? Pode. Pode, vai ficar legal. Fica bem legal. Tá? Ó, tá? Fixado no site, fazendo uma força no site. Certo? Está pronta já. Lógico que eu vou deixar ela secar mais tempo, né? Mas eu poderia também continuar e fazer um negócio de pedra. Vamos fazer? Vamos fazer, vai. Vamos fazer. Ah, vou jogar um pouco mais aqui. Opa, não pode deixar aí na miniatura. A gente não perdeu os detalhes, ó. Desde quanto que ele tá numa pedra e numa área mais... Mais, é... de pedra, né? Olha aí que legal, ó. Viu? Agora você vai lá e, ó, polvilha o bicho lá, ó. Sem dó. Tá vendo aí? Ó, tá fazendo sombra. Eu tenho que fazer com outra mão, peraí. Precisa tomar cuidado para os dedos não ficarem sujos de cola e aí você sujar a miniatura e não sai mais, hein? Precisa ter um pouco de cuidado. Beleza, olha aí. Agora bati. Tiro tudo. Pronto, daqui isso aí não sai mais, nunca mais. Olha lá. Deixa eu enquadrar aqui pra vocês verem como ficou legal, tá vendo? Olha a textura que fica no Super Bond. Ó. Tá vendo? Top, hein? Então, posso pôr mais um pouco? A gente vai pôr mais um pouco, sim. A gente vai pôr um pouquinho mais aqui, pra fazer um pouco mais de rocha, ó. Ó. Olha lá. Mais um pouquinho. Subir mais, ó. Ó. Mais um pouco. Você vai criando uma... Quer dizer, se a... Aê. Coloquei várias vezes, ó. Subiu ali um monte ali, ó. Olha que legal, tá vendo? Eu vou moldando então aqui com isso daqui. No caso, lógico, tá facilitando pra mim, que é uma miniatura grande, tá facilitando também pra eu ensinar vocês, ó. Tá. Aí, deixa eu ver aqui se não caiu no pé dele, vamos ver. É, aparentemente não. Mas vamos colocar mais pra cá. Vamos jogar a farinha aqui mágica. Isso aí. Olha lá.
Entendeu? Aí você vai moldando, tomando cuidado. Vamos pôr um pouquinho mais aqui na frente. Ficou muito um buraquinho aqui. Olha lá, ó. Tocou, jogou. Olha lá. Também, ficou muito baixo. Quero mais. Então vamos lá. O bicarbonato de cálcio. Ele é relativamente barato, né? Qualquer supermercado você acha. Drogaria também. Mais um pouquinho aqui, tá muito baixo. Ó. Então, ó, uma base de pedra, né? Eu fiz inteira ela de pedra. E beleza, acabou. Olha que legal, vocês vão ver a hora que eu pintar. Tá? Olha que top, né? Show de bola. É, você tá doido, rapaz. Uma base em quantos minutos nós fizemos a base aí? Ainda eu gravando aqui com todas as dificuldades aqui na minha limitação, no meu estúdio aqui, né? Você vê, não tem. Eu já ensinei duas coisas pra vocês, como fazer base e como, né? O que eu faço pra fazer uma base de pedra legal pra caramba. Perfeito. Beleza? Para o draconato aqui. Eu vou querer colar ele aqui. Só que esse eu vou fazer um pouco mais para trás, porque eu vou querer mostrar como que eu uso a pasta. Vocês já vão aprender duas formas de fazer base para miniatura, tá? Super, super cola. Perfeito. A base é dela mesma, né? Opa, espinga tudo mesmo. E opa, mais para trás aí, pá, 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 colou. Beleza, joga um pouquinho, polvilha um pouquinho, para ter certeza que vai colar legal. Muito bem. Aí, beleza, essa também tão pronta. Vamos para pasta, né? Não, vamos colar já esse cara aqui, né? Vamos colar. Opa, vamos pegar um machado legal aqui. Qual que vocês acham mais legal? Esse aqui é um boa. São todos parecidos, né? Mas tem machadinho também. Tem machadinho também. Esse aqui não é legal. Aí tem esse tipo aqui. Ó. Legal, né? E tem o prateado também. Acho que é a mesma coisa, só muda a cor. Aí. Top, né? Então, como ele já tá com a mão, peraí, uma mão meio aberta, eu vou ter que abrir um pouco mais. É. Vamos usar essa redonda para começar aqui. Tomar muito cuidado aqui para não arrebentar o dedinho dele. Bom, resolvi mudar aqui de estratégia. Eu vou cortar. Aqui, ó. Sem pegar no outro dedo mínimo dele. Eu vou arrancar um pedacinho. Viu? Não sei se pegou aí. Tem que olhar com.
vendo que abriu uma fenda ali? Abri uma fenda aqui. Agora vai, acho que passa, vamos ver. Rapaz, quase, hein? Vamos tentar mais um pouquinho. Isso, vamos ver agora. Agora já dá, ó. Viu lá? Agora já encaixou, ó. Agora dá. Então o que a gente vai fazer? Vai pôr um pouquinho de cola aqui na tampinha. Vou utilizar o meu... Tem que ser um palito. Não sei se pegou aquela hora, você estava gravando. Mas eu vou mostrar, ó. Depois de colar, joguei um pouquinho de bicarbonato, tá? Peraí. E aí? Vocês acharam? Legal, né? Bem coladinho. Então isso é quando a gente faz uma modificação, é mais ou menos assim, tá? No meu caso eu não precisei furar nada. Fiz uma modificação bem legal. Pô, ficou top esse anão, velho. Essa modificação muito, eu achei que ficou muito lindo. Vamos voltar para o nosso draconato aqui. Aparentemente tá colado, né? É, tá coladinho. Beleza. E vamos começar aqui a fazer a base dele com a pasta, né? Então, vamos lá, vou pegar a pasta, vou pegar a minha super ferramenta caríssima de 100 milhões de dólares, essa aqui, ó, aproveitando uma, né? E vamos passar a pasta lá, ó. Peguei aqui um pouquinho. E vamos jogar lá, ó. Opa, dá zoom aí, meu querido. Aí não dá, né? Vamos colocar um docinho. Um pouquinho. Mais um pouquinho aqui no cantinho, né? Aí. Tudo na miniatura. Esse processo de pintura, fazer as bases e tal, é tudo coisas que não são difíceis, mas são trabalhosas. Tem que ter paciência, né? A única coisa que eu não tenho paciência é pra gravar, porque eu vou te falar, velho, que hoje aqui tá osso. Ele sai de foco, para de gravar. Vou te falar, rapaz. Ficou de louco. Aê, legal. Vamos lá no cantinho. Eu já saí de foco de novo. Isso. Ficou bom. Aí fica com um aspecto bem de terra, assim, sabe? Aí depois pode entrar com outras coisas, né? Com a vegetação.
né? Criar uma estática, né? Mas vamos ver. Isso, chegou na ponta, completou, beleza. Agora você dá uma ajeitada com os dedos aqui para dar uma limpada. Eu costumo fazer assim, tá? Eu tô fazendo aqui com sem minha lupa de testa, então eu sofro, né? Sofro. Aí você vai falar, pô, mas isso aí vai ficar resistente? Fica resistente pra caramba, velho, tá? Quanto mais resistente fica, mas só esse pouquinho já fica bem resistente, tá? Ó. Então aí é um tipo de base, ó. E vamos pro processo de pinagem agora. For bem fininho, né? Digamos que fosse um que eu fosse utilizar algo bem fininho, eu posso utilizar esses mais fininhos aqui, ó. Tá bom? Vocês vão ver que vai ficar bom pra caramba. Eu vou usar essa base que vocês vão aprender a fazer ainda mais aí pra frente aí no vídeo, tá? Eu utilizei uma outra pasta aqui, bem legal, e um rolo de textura. Tá? E aí formou esse daqui. Eu vou usar ele aqui. Acho que ficou bem legal. Então eu vou fixar ele aqui, mais ou menos assim, tá? Bom, então como que é o processo aí? Vamos preparar a broca. Vou utilizar aqui então essas duas aqui. Bom, eu sempre uso uma mais fina para depois entrar com uma mais grossa. Você pode olhar aqui no clips e ver mais ou menos quanto que, ó. Esse aqui talvez fique muito grande. Mas vamos ver, porque também vai o Super Bonder, né? Então vamos lá. Vou colocar aqui, apertar bem apertado. Dá uma apertadinha com alicate, né, de levinho. E vamos lá fazer o buraco. Ó, eu acho mais ou menos aqui o ângulo. Então, se eu vim pra cá vai sair, se eu vim pro outro ângulo vai sair. Eu preciso achar um ângulo reto aqui na perna dele. A miniatura está facilitando bastante, porque, né? Não, né? Então eu vou vir bem aqui, ó. E vamos lá. Pouca força, que ele vai furando naturalmente. Então como que é essa broca? Como que eu faço? Eu encosto aqui, seguro, e com a pressão da minha mão eu vou furando, tá? Encosto aqui, ó, com a pressão, devagar, não põe muita pressão, às vezes até fazendo devagar dá ruim. Ah, já fiz um buraquinho legal, ó, tá vendo? Um pouquinho. Beleza, o clipe menorzinho. Suada a mão, bicho. Vamos ver aqui. Esse ficou muito largo, se é esse aqui mesmo. Ó, ficou um pouco largo, tá vendo? Então eu teria que entrar com uma mais fininha. Esse aqui ficou bom, ó. Né? Então, pra falar a verdade, um pininho desse já segura legal, tá? Então a primeira coisa é um pouco de cola aqui. Um pouco de cola aí. Vamos passar
Vamos já cortar também um pedacinho, né? Que a gente quer usar. Vamos cortar aqui. Com a pinça. Vamos passar aqui na super cola. Opa! Putz, já colou, mano. E vamos. Opa, tem muita cola aqui. Vamos colocar nesse aqui primeiro. Aê! Deixa ela escorrer. Beleza? Vamos jogar um pouquinho de. Vamos colocar lá no pó. Bom, dá uma limpada agora no pino. Vamos colar o próximo. Viu que não tem muita dificuldade, né? Vou pegar aqui uma reta legal. Aqui, foi lá pro chão. E aqui. Vamos pro próximo. Passei, legal. E vamos introduzir lá no novo. Bom, agora eu vou vir aqui com esse palitinho e vou bater aqui, ó, em volta dele um pouquinho da supercola. E lá também, ó, um pouquinho, não é muito não, só um pouquinhozinho. Beleza? E aí eu vou lá, posso usar isso aqui, ó, e vou jogar mais um pouquinho, ó. Pronto. Tá ótimo, acabou. Nós temos pinado legal. Já fiz a solda. Solda fria, né? Lá. Tá vendo? Então, beleza. Agora. Como que eu vou colocar aqui? Certo? Eu posso já marcar. Vou colocar aqui um pouquinho de tinta branca. Vamos ver qual é que é. Olha lá. Um pouquinho aqui, um pouquinho aqui. E vamos marcar do jeito que eu falei. Epa! Que eu queria ficar aquela parte mais pra frente, né? Então mais ou menos aqui, assim. E pum. Olha lá, então esses dois pontos serão os dois pontos que eu vou utilizar pra furar, né? Limpar isso. Furar lá. Então, vamos lá. Eu já tinha feito e eu não sei o que aconteceu, que parou aqui. De gravar. Coisa de louco, né? Já coloquei a cola aqui, então vou passar um pouquinho nesse pé.
pouquinho nesse outro pé, melou legal. E vamos colar lá. Um. Ó, ó. Colei lá e pronto. Aí. Não ficou tão perfeito como a primeira vez, né? Tá, beleza. Ah, tá meio... Ficou longe aqui, né? Você encosta assim, ó. Mas quando ele tá na ponta do pé, beleza. Né? Põe um pouquinho dessa cola. Aqui. Um pouquinho dessa cola aqui. Um pouquinho aqui. Tacamos lá no nosso bicarbonato. Beleza. Colado. Olha lá que o furo tava do outro lado, né? Eu fiz pra você, só pra vocês, hein? Tá certo? Senão vocês não iam ver. Olha aí. Tá, não ficou perfeito, porque eu já disse, eu descolei tudo pra mostrar o processo pra vocês. Mas não tem problema, deu uma quebradinha aqui, uma quebradinha ali na massa. Mas vai ficar legal na hora que for fazer a pintura, na hora que fizer as luzes, vai ficar top. Vai por mim. Certo? Ficou até uma rachadura top aqui, ó. Ah, mas ficou muito longe. Então você vai lá, pega mais um pouquinho de cola. Coloca. E polvilha um pouco. Acabou. Ali tá fechado. Ah, o outro também tá, do outra perna. Então vamos lá, outro pé. Coloca um pouquinho mais. Ó. Mais um pouquinho e pozinho mágico, ó. Tá vendo? Assim, né? Pega o zoom aí, ó. Olha lá. Tá vendo? Ficou até legal. Né? Depois eu faço ali que, sei lá, pá, alguma coisa assim em cima da sala. Seja tudo! Bom, agora vamos para aquela parte que eu falei, que é de preencher alguns detalhes aí, alguns furos aí, né? Vamos então dar uma olhada aqui, ó. Ficou algumas linhas bem aparecendo bem ali. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou usar aquela técnica que eu falei pra vocês, tá? Ah, bom, aqui mesmo, nesse detalhe aqui. Vamos usar um pouco disso aqui. Aí. Depois volta, bota mais um pouco. Vamos lá naquelas linhas que nós tínhamos encontrado, que é bem aqui, ó. Olha lá, ó. Vamos preencher. Ó. Olha lá, tá vendo? Essa técnica é muito legal. Muito legal. Tá? Olha lá. Tá vendo? Então preenchemos com o retor. Olha aí.
Tira aqui o excesso que eu não quero. Muito bem. Tá vendo? Aí, por exemplo, deixa secar legal, viu que tá precisando de um pouco mais, vai lá e acrescenta um pouquinho mais, tá bom? No caso aqui das miniaturas que nós fizemos aqui, nenhuma precisou de do green stuff, né, que é o epox lá. Então fica para uma próxima oportunidade eu cobrir fendas com ele, tá? Vou fazer um outro tipo aqui de modificação. Eu quero retirar isso aqui, fazer um bastão, né? De esse negócio que louco, que feio, que eu quero retirar. Então, vamos tirar bem aqui. Beleza. Começar o furo incorreto aí, pra voltar é duro. Beleza? Agora eu posso tanto colocar um pedaço aqui e depois eu esculpir aqui. Eita, nós, tá mó de parça. Eita, tá doido, rapaz. Travou e vamos colocar um pouquinho do pó mágico, né? Aí tudo bem. Importar um pouquinho para lá, um pouquinho mais para cá. Curva legal, ficou uma curva legal aqui, ó. Mais um pouquinho, deixa eu escorrer legal aqui. E mais uma gota. E temos um cajado. Cajado diferente daquele que a gente já tinha no TikTok, tá? Esse aqui é o personagem do meu moleque, meu filho. Pera aí. Então aí, uma modificação legal pra arma também. Então é isso. Espero que tenham gostado. Não esquece, se você for lá na Mercado RPG, não esquece do cupom promocional do Professor Lúdico, né? Então, Professor Lúdico, MRPG, e você ganha 5% de desconto, rapaz. Beleza?
Espero que tenham gostado, curta o vídeo, compartilhe o vídeo também, se inscreva no canal e até a próxima, né, gente? Fui! Seja um...